que dia lindo. Ai, eu queria dormir mais um pouco. Ai, mas tem que acordar. Vou coisar as luzes aqui. Eu vou arrumar minha cama. Tô arrumando. Pronto. Ai, tá chovendo lá fora. Eu coloquei essa grade porque tem zumbizinhos. Ai, atacando minha porta. Vou ver se minha amiga atende. Aqui. Tanana. Brum. Ah, oi, amiga, tudo bem? Oi, amiga, tudo? Onde você tá? Porque eu construí essa casa ontem e eu tô no meio do nada, mas onde você tá? É porque eu tô na cidade Happy Story. Não? É Happy Story? Não, eu tô na cidade de São Paulo. Mas por que você vai se mudar? É porque minha avó, ela disse pra gente se mudar porque ela não conseguia ter médicos melhores pra ela. Verdade, a sua avó. E aí, tá chovendo? Tá chovendo. Ei, tá chovendo, amiga? Não, tá um sol, bem solzão. Ai, aqui tá chovendo e tá bem frio. Então, hoje você vai poder vir aqui? Ai, eu lembro, eu esqueci que você tava indo viajar agora, não é? Sim, é. Eu vou ter que desligar porque agora eu tô sem sinal. Você tá indo agora? Sim, mas já eu queria só ver você me despedir. Mas por que você não me despediu antes? Eu tava indo na sua casa e não tive ninguém. É porque eu acho que eu tava dormindo. Tá. Então, tchau, amiga. Tchau. Por quê? Por quê? Por quê? Ela me deixou. A minha amiga me deixou. Sem ela ter razão. Ai, meu Deus do céu. Eu vou mandar uma mensagem aqui. Não, eu vou mandar não. Ai, meu Deus, e agora? Eu tô sem ninguém. E ainda a chuva não parou. Que chato. E ainda tem zumbis lá fora, eu não posso nem sair, não tem nada pra fazer em casa. E ainda tô com muita fome. Tem que segurar a fome, né? Eu vou tomar um banho. E vou ver se a chuva para, porque olha o barulhão da chuva. Agora eu vou me olhar no espelho. Tô bem bonita. Mas eu vou ligar de novo pra minha... A Gabriela. Não. A Luísa. Oi, Luísa. Como tá aí agora as coisas? Tá tudo bem. Você já chegou, ó? Ainda não, falta só 2 quilômetros. 2? Ok, mas ó, quando você chegar, você manda mensagem ou me liga ou me avisa, tá? Pro celular. Ok, agora eu preciso desligar de novo porque todo dia aqui tá sem sinal. Ok, é porque eu acabei de tomar banho e não tem nada pra fazer. Então, tchau. Ainda não chegou. Eu
vou ligar pra minha mãe se tá tudo bem lá. Também. Oi, mãe! Oi, filha, tudo bem? Tudo, e você? Ah, aqui também tá. Você tá trabalhando? Sim, aqui tá um dia chuvoso. Ah, aqui também. Eu tive que colocar na grade porque eu tive zumbi aqui me atacando. Ah, tá. Então eu vou ter que desligar porque no trabalho não pode falar. Gente, no telefone. Ok, tchau. Tchau. Ah, eu vou ligar pro meu pai. Din. Din. Sem sinal. O quê? Tá sem sinal. Vou ligar de novo. Sem sinal. O que? Não tá ligando. E agora? E agora? Eita, E agora que eu faço? Eu mando mais. Não. Eu vou quebrar esse celular na parede. Ah! Corinthians? Ai, meu Deus! Ah, tô quebrando, quebra. Não tem nada pra fazer. Eu vou Juliar, não aguento mais. Por quê? Por quê? Eu vou bater minha mão. Tô batendo minha mão. Bate logo essa Eu mão. baguncei tudo os Eu não DVD. aguento mais. Eu baguncei tudo os CD. Ei, parou a chuva! Ei! Parou a chuva? Eba! Não, eu não posso nem sair. Porque tem zumbizinho. Eu já sei. Eu já sei. Vou pegar minha arma e vou lá atacar ele. 1 minuto depois. Acho que eu peguei minha espada. Então vamos lá, quebra. Não quebra! Quebra. O pai vai vir com a cinta. Oh, meu Deus, eu acho que eu vou pegar minha picareta ali. Olha o brinquedo aqui. Ó, pera que eu te Mais 2 minutos depois. Peguei. Ó. Oh. Eu vou mesmo voltar pra minha casa. Vou mesmo. Olha, ela tirou o ferrinho do lugar. Mas como agora? Consertar. Mais 4 minutos depois. Já anoiteceu. Não tem nada pra comer. Nadíssima. Ah, verdade, eu tenho comida ali, eu esqueci. A Helena sem vergonha, ela quer catar mais os DVD. Pronto, eu só tenho pão e batata. Só. Então eu vou comer. Isso mesmo, tem que comer o que tem. Quebrei meu vidro! Ai. Vou consertar. Mais 4 segundos depois. Eu achei essa maçã! Que maçã é essa? Que eu vou fazer agora? Comer? Eu vou comer.
Vai lá brincar, vai. Ah, já chega. Agora eu vou começar a história. Agora eu vou dormir. Eu vou dar só. Vou ligar uma ligazinha aqui pra minha amiga e dar boa noite. Ô, Sofia. Aqui, Helena, ó. Eu vou chamar de novo, Sofia. Como é que é esse dedinho? Pera! Mentira! É, Sofia! Vou catar a chibata. Oh, vou catar a chibata ali. Você vai ver o pera. Oi, amiga, tudo bem? Sim, tudo. Eu só ia dar boa noite pra você. Ai, então boa noite. Beijo, tchau. Ai, beijo, tchau. Ó, Pronto, aqui, vou dormir. Aqui, ó. Ó o DVD aqui pra você mexer.